Bora de mais unboxing? Mais um produto que chegou via AliExpress para compor setup. Antes de partir para o unboxing, vamos a alguns recados que é importante eu passar aqui logo no começo. O vídeo é sem edição, tá? Então a tendência é ele ficar um pouco mais longo do que vocês devem estar acostumados com o unboxing, primeiras impressões e etc. Vocês já estão vendo aí no título que trata-se de um teclado, né? Keychron K3. E eu vou deixar os timings do vídeo aí no primeiro comentário fixado para você ir direto ao ponto em todo esse blá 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 que eu vou fazer aqui sobre esse teclado e até um breve comparativo com o meu atual, que é um Gamakai MK61, tá? O Gamakai tem vídeo aqui no canal já de unboxing dele. Falta de review e experiência, mas eu estou usando o primeiro para depois fazer o vídeo, tá? Então fica ligado aí no primeiro link, no primeiro comentário fixado para poder ir direto ao ponto do que tu quer saber desse vídeo, desse teclado aqui, fechou? Segunda coisa, se você está procurando um teclado como esse, curte trocar uma ideia sobre teclados, quer saber mais sobre o Kumara, que é o meu antigo teclado, o Gamakai que eu estou usando agora, ou sobre o K3, deixa a sua dúvida aí nos comentários, vamos trocar uma ideia nos comentários, porque afinal de contas o canal não é comercial. Eu não estou aqui para vender os produtos, embora eu vá deixar o link na descrição para vocês darem uma olhada aí caso queiram um. Não é um link de afiliados, tá? É mais sobre a minha experiência mesmo e eu quero que vocês compartilhem com quem mais vê esse vídeo a sua experiência com outros teclados ou com esse. Fechou? Então, 2 recados básicos aí pra gente poder partir para um unboxing. Os unboxings desse canal, na verdade, este canal surgiu de vídeos que eu comecei a gravar, das coisas que eu comprei para o meu setup, principalmente das compras internacionais, porque teoricamente são produtos que vêm sem garantia. E aí o que acontece? Se você recebe uma coisa toda zoada, toda cagada, você vai ter que abrir uma disputa. Então, os vídeos aqui começaram a ser feitos justamente para eu ter documentado de alguma forma como eu recebi os produtos. E olha, esse aqui eu recebi de um jeito filé, hein? Olha esse plástico bolha, qualidade. Produto top. Selo produto top. Até o plástico bolha é bom, né? Então vamos ver o produto. Então, minha dica, grave também as coisas que você comprar internacionalmente, porque se precisar de garantia ou troca, reembolso, whatever, então a chance aumenta se você tiver um vídeo de como recebeu, tá? Então vamos lá. Puta, é só um plastiquinho, né? Vamos ficar com muito luxo, não. Porra, até o plástico é difícil de cortar. Gente, até o plástico, caralho. Tá, vou fazer um buraco aqui então, né? Aí, agora vai. Todo mundo fala que essa parte é gostosa, né? Eu odeio, porque coisa ruim. Plástico raso, não abre. Mas enfim. Tá sem o plástico. Que apresentação, hein? Vocês conseguem ver? Vou tentar, vou aproximar pra vocês verem, ó. Opa, estourou a luz. Ah, meu Deus, a luz vai estourar. Não vai dar pra ver muito bem não. Mas olha o capricho do verniz que eles têm na caixa. Então, Keychron. Vou tentar colocar aqui, ó. Keychron K3. A Tactile Mechanical Keyboard for Peak Productivity. Péssimo inglês, mas é isso aí. Então, Keychron K3, segunda versão, tá? Então, para quem manja dos Keychron da vida aí, saiba, segunda versão. A Sleek Compact Low Profile Wireless Mechanical Keyboard.
Então, a ideia é ele ser low profile é ele ter as teclinhas baixinhas e pequenininhas, tá? Ele é no padrão 68, né? 68 teclas. Então ele tem aqui as setinhas. E a minha compra foi justamente porque no padrão 60%, as setinhas, o delete, o home, o print screen, é tudo uma combinação entre função e mais uma tecla. Então eu tava com medo de não me acostumar, mas já já a gente fala daquilo lá, vamos focar aqui. Aqui embaixo na caixa tem algumas informações do produto, né? Então, Keychron K3 Wireless Mechanical Keyboard, óptico, RGB, backlight, né? Então ele é RGB, com switch brown. O switch é da própria Keychron, tá? Então não sei se vai dar para ler aí, provavelmente não, porque a luz está estourando, mas eu vou ler para vocês. Então, low profile switches, né? 48% mais fininho do que um mechanical switch normal, ok? O que torna ele um dos mais finos teclados mecânicos do mundo. Falou do mundo é porque é top, né? Design compacto, ok. Tem 84 teclas, tem o design de 84 teclas, né? Então, inclusive, ele tem a fileirinha dos FNs e etc, etc. Dual compatibility, né? Então, ele funciona com Windows e macOS. Não tem Mac aqui, mas para quem tem um e está procurando um teclado low profile e não quer nada da Apple a mais, talvez sirva. Wireless ou wired, né? Então com cabo e sem cabo. Ele tem lá Bluetooth e o 2.4, que é melhor até. E ele pareia com até 3 dispositivos. Então, para você que tem aquele setup de produtividade com celular, com computador, com notebook ou tablet, já fica ligado, porque pode ser uma bela sacada você ter um teclado como esse no seu dia a dia e na sua rotina. Battery life, 1550 mAh, então tecnicamente não é muita coisa. Se você deixar a iluminação acesa, mas se você não deixar a iluminação acesa, deve durar umas boas semanas, tá? Ele até fala aqui de 1 a 2 semanas sem carregar com a iluminação desligada. Com a iluminação ligada, vai metade desse tempo, dependendo do número de horas que você usar também. Teremos teste e, enfim, review dele mais pra frente, né? Hoje é só primeiras impressões. Mais 15 mais light effects, né? Então ele deve ter ali várias combinações de iluminação. Nessa lateral o logo da marca e aqui o nome do produto. Então a caixa abre naquela pegada Apple. Uma pena que a luz está estourando, mas a caixa é linda. Enfim, fiquem aí com o que dá para pegar. Ele vem com esse selante aqui. Inclusive eu já vi gente usando isso aqui para colocar por dentro do teclado e diminuir ainda mais o barulho que ele faz. Então vamos guardar isso aqui, né, com muito carinho. Deixa aqui de lado. Ele já vem aqui com uma visão por cima do teclado, e aí ele já comenta aqui até aperte FN mais 1 por 4 segundos para parear seus devices, né, um novo device. Então ele tem no 1, no 2 e no 3 justamente os devices que você pode usar, né? Então, como a gente já viu, são 3. E a conexão com o cabo é super normal, né? Não tem segredo nenhum. E eu falei besteira, ele é só Bluetooth, tá? Ele não é o 2.4 Hz lá, que é o wireless. Tá, deixa eu ver. Bom, aqui tem mais uma combinação tem mais um mapa de teclas que você pode apertar para fazer outras coisas. Ensina a mexer no RGB, Changing Light Effect, Disable Auto Sleep Mode. Então, ele tem o Sleep Mode, né? Ou seja, se você não estiver digitando por um tempo, estiver ocioso, o teclado desliga para economizar a bateria.
muito bom. Deve ter um delay para voltar, mas veremos. Dá para transformar para o Mac, é só tocar a teclinha, blá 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 blá. Deixa isso para lá, vamos ver o restante aqui. Nestes saquinhos temos um conjunto de keycaps. Ok, vamos ver que keycaps são essas. Então, vamos aproveitar e vamos mostrar. Isso aqui é uma keycap low profile, tá? Quase não dá pra ver a largura da keycap. É isso, tá? Ela é minúscula, fina, simples assim. Já já eu tiro uma do Gamma Kite pra vocês verem uma keycap normal. Ele veio aqui com duas cores, né? Então ele tem aqui uma keycap laranja para poder trocar e deixar um pouquinho mais customizado. E como ele tem padrão Mac também funciona no Mac, ele traz aqui o conjunto de keycaps para você deixar ele no padrão Windows, né? Nele deve estar padrão Mac. Então esse foi o conjuntinho de keycaps. Tem aqui o cabo, é um cabo de malha normal, nada demais, assim como o que vem no Gamakai é um nylon, não sei se dá pra ver, mas é um nylon bem duro, preto, e eis o motivo de eu ter comprado esse carinha aqui. Então se você não viu, para não, depois desse vídeo vai aqui nos cards para poder ver o unboxing, a compra e o whatever desse carinha aqui, que é justamente para ir no lugar desse, mas eu tinha que abrir para vocês verem. É um cabo bom, de muito boa construção, mas é um cabo de nylon, tá? USB tipo C para USB tipo A. No secrets, vamos deixar ele até dobradinho aqui, porque, né, ele não vai ser usado. E, para fechar o kitzão, um keycap puller, né, que é um extrator de keycap, padrão, já vem em vários teclados, e um extrator de switch. Não vou entrar muito no mérito de switch, desmontar o teclado e blá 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 blá. Vou deixar link de quem fez isso do teclado para vocês assistirem na sequência, quem quiser mais informação do produto de forma mais profissional. Meu papel aqui é mostrar do jeito raiz. Então, na caixinha ainda temos manual, que está em inglês, tem inglês e chinês. Ok. Talvez seja importante, porque é bom, né, conhecer o produto. Ele vem, né, quando eles mandam esse saquinho jateado, você fala, ô capricho, né? Massa. A textura é demais isso aqui, é muito cuidado. Se não bastasse o saquinho, a caixa, a proteção de espuma, ainda tem uma proteção para o teclado. Então, uma proteção de plástico para não correr nenhum acidente, não ficar riscando suas keycaps. Afinal de contas, ele é um teclado leve e pequeno. Provavelmente, a ideia dessa proteção extra aqui é justamente você, de repente, até transportar o teclado para lugares diferentes, né? Enfia na bolsa e vai embora. Uau! Deixa eu aumentar. Ai meu Deus, já quebra. Olá, meu nome é Walter Ribeiro. Deixa eu aumentar a luz aqui. Do Departamento de Inteligência e Pesquisa de Aplicativos e Blockchain. Beleza. Cara, é muito bonito. Não deve estar dando pra ver daí, né? Droga. Olha isso. Olha como é fininha.
muito fininho. Atrás ele tem a plate de plástico, mas ele é metal aqui no meio, a armação. Então a armação aqui é metal. Ele tem os botões aqui para troca de função. Para Windows, Android ou Mac, é esse primeiro. E para Bluetooth, off ou cabeado, é o mais para dentro aqui, o segundo. E é muito fininho. Bom, já deve ter dado para perceber, né? Vamos tirar a caixa daqui. E vamos colocar lado a lado aqui com o Gamacai. Ele é do tamanho do Gamacai, galera. Quase a mesma coisa. Quase a mesma medida. Pouca coisa maior. Meia keycap. Metade. Eu não vou tirar o celular daí, mas meia keycap. Pensa metade disso aqui. É a diferença entre eles. Cara, gostei demais. E ele tem aqui page up, page down, home, end. Tem o delete. Tem todas as teclas de F8. É no padrão ANSI americano, tá? Tem o shift, o enter da direita no padrão americano, né? Que é uma tecla só comprida assim. Que animal, que animal. Vamos tirar uma keycap aqui. Só uma para vocês verem como é o switch. Opa, pausei a música. A diferença entre as keycaps, tá? De um e outro. Olha isso. Essa aqui é uma keycap pudding. Deixa eu tentar pegar o melhor dela aqui. Então, ela é padrão pudding, que é ela ter essa base translúcida. E ele é essa medida branca mais escura, a base não translúcida. Olha a keycap deles. Ai, tirei a keycap, perdi já. Olha a keycap deles. É literalmente só a parte branquinha. Ela ainda é em Double Shot Injection. Ou seja, você não vai perder. Não, não é não. Ela é pintada. Pintada. Então não dá pra... Não passa. Ah, eu tirei pra mostrar o switch, né? Então deixa eu tirar de novo aqui. Ah, não perde, pelo amor de Deus. Cadê você? Droga, perdi aqui, Cap. Foi embora. E olha o switch low profile como é. Bem pequenininho. Massa, né? Vamos tirar aqui agora do... Vou mostrar aqui como é um switch normal. Esse é um switch normal, Gateron Green, que vem no Gamacai. E olha a altura da tecla. Olha a altura desse. É uma bela diferença, né? Entre eles. Bem mais fino o Keychron. Já gostei bastante, viu? Sinto que vou me apaixonar. Deixa eu voltar aqui, perdi a keycap. Qual que é a keycap que eu arranquei? Ah, não sei onde eu enfiei. Atrás ele tem esse regulador aqui, tá? Esses pezinhos com 2 níveis. Tem uma borracha aqui também, então dá pra deixar ele mais alto ou mais baixo. Tem aqui borrachas para não deslizar. Minha mesa é de madeira e ele tem um bom grip, não está deslizando tanto. E vamos ligar, né?
Vamos ligar ele pela primeira vez. Vamos deixar no modo cabo, vamos deixar no modo Windows, porque ele veio no modo Mac. Vamos espetar o cabo USB-C aqui pela primeira vez. Cara, onde eu enfiei a keycap? Foi uma setinha que eu tirei. Tá aqui. Beleza. Deixa eu apagar a iluminação aqui para tentar mostrar um pouco do RGB dele. Eco, apaga a luz. Tudo bem. Eco, apaga a luz 2. Tudo bem. Eco, apague a luminária. Tudo bem. Vou desligar o monitor secundário aqui que vai tirar um pouco da luz. Bom, espero que deem para vocês verem, mas é bem bonito. As keycaps são translúcidas, então eu consigo ver muito bem as letras. Ele é retroiluminado. E deve ser Ctrl. Ele tem uma tecla específica aqui em cima para iluminação, para mudar os efeitos. Olha que legal esse efeito. Mudei o efeito. Também é um reativo. Esse ele fica correndo. Espero que dê para ver daí. Senão depois a gente faz. Então o Ctrl ele tem uma seta específica para iluminação. Vou fazer depois um demonstrativo dos modos em si. As cores, sinto muito, mas não vou saber mudar agora. Deixa o RGBzão passando aí. Importante a gente saber que funcionou. Vamos só rapidinho abrir aqui um Notepad e vamos fazer um teste de digitação. Vamos pausar a música, vamos voltar à tela secundária. Eco, acenda as luzes. Tudo bem. Vamos acender aqui a iluminação de novo. E vamos ao teste de digitação. Abrir até um negócio que eu não devia. Ok, agora vamos no Gamma-Kai, só a título de curiosidade, né? Eu confesso que quase não tem barulho. O toque das keycaps é bem gostoso. E agora vamos ao som do Gamma-Kai. Tem som, percebem? O barulho das teclas existe aqui no Gamma-Kai. Eu gosto dessa sensação audível. No Gamma-Kai eu tenho Gateron Brown. Vamos mais uma vez aqui no Keychron. Desculpa, no Gamma-Kai eu tenho Gateron Green. Cara, pra quem quer um teclado silencioso, esse é o cara, viu? Tem uma resposta audível do que você está fazendo. É
bem baixinho para digitar, então acredito que isso aqui para produtividade deve ser animal. Vamos deixar ele um pouquinho mais alto, que fica mais confortável para digitar. Cara, ele tem um toque muito gostoso nas keycaps, é diferente, não é aquele PBT, ABS lá, não sei, depois tem que até olhar. Mas vamos falar aqui da compra, tá? A compra foi feita direto na loja da Keychron, lá no AliExpress, então Keychron Official Store. Eu comprei no dia 12 do 11, né, 12 de novembro, e recebi dia... olha, nem terminou aqui, mas eu recebi hoje, tá? Que é dia 2 de dezembro. Então vai um mês, desde o meu pedido até... Um mês não, desculpa, 20 dias do meu pedido até a entrega, tá? Então foi bem rápido, eu não fui taxado, porém, não fui taxado muito porque a declaração que eles fizeram foi de um produto keyboards, não falaram mais nada, falaram que era um teclado, e declararam $23. É óbvio que eu não vou ser taxado num teclado $23, né? Só que na verdade ele é tudo isso aí que a gente viu no vídeo até agora. Ele é ultra fino, ele é mecânico, o switch é ótico, ele é hot swap, então dá para eu trocar os switches por outros switches da própria Keychron, tem que ser da Keychron, não dá para ser outro. Ele é RGB, ele é nesse padrão 84 teclas, mas do tamanho de um 60%, o que eu fiquei de cara. Ele é Bluetooth, ele tem padrão para usar com o Mac, então ele reconfigura todo o teclado para você usar com o Mac. Não ia custar $23. Ele custou, na real, hoje ele custa $108, então é um bocado caro. E pra mim ele custou, vamos ver, saiu da minha página, aguardem alguns instantes, estamos tendo lentidão no sistema, senhores. A minha compra, vai AliExpress, pelo amor de Deus, vamos, meninos estão com pressa no vídeo. Ele pra mim custou $489,17, então eu paguei, se não me engano, $96, então dá uma boa diferença aí em dólares, né, já. Tão perto aí de R$500 no teclado. Vamos para as conclusões. Cara, outra experiência. Eu não sei se de digitação e de setup em si, se ele é tão diferencial quanto o Gamma-Kai, com as teclas pudding e etc, mas é um teclado espetacular. Eu vou usar e faço uma análise mais completa e uma comparação mais completa entre os produtos. Mas é espetacular, tá? Acho que de beleza, para um setup gamer, o Gamma-Kai está na frente por conta das teclas pudding, da iluminação, do perfil, da dinâmica, do tipo de uso. Então o Gamma-Kai, por ser todo branco, tá mais alinhado com o meu setup. Talvez, se eu não curtir tanto assim o Keychron, eu leve ele pro escritório e use para trabalhar. Mas é muito bonito. E ele não é tão resistente assim, né? Os caras até fazem esse vídeo, ele tem uma chapa fina e ele... Mas também você não vai ficar entortando o teclado, né? Pelo amor de Deus. Bom, por enquanto é isso. Vamos trocar uma ideia aí nos comentários. Se tu viu o vídeo até aqui, comenta aí pelo menos assistir. Se você tem, deixa a tua experiência com esse teclado. Se você quer faça suas perguntas. Isso me dá ideia, de repente, de fazer novos vídeos, até de comparação.
entre ele, Kumara e etc. Faça aí suas perguntas no comentário, se eu conseguir ajudar, eu vou responder todo mundo, beleza? Se você conhece alguém que está procurando um teclado Bluetooth low profile para levar para o escritório, mas que também sirva para jogar, puta, eu acho que o K3 é uma boa opção. Se quiser, link aí na descrição do vídeo. E também vou deixar os vídeos que eu assisti de review antes de comprar ele, para vocês terem um embasamento maior e melhor. Fechou? Um abraço e até o próximo unboxing ou vídeo aqui do canal.